A terça-feira já foi de abertura da rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. Tivemos quatro jogos que movimentaram a rodada com partidas importantes. E tem gente grande chegando próximo ao acesso à Série A. O Joinville ganhou do Bragantino com este gol de Rogério. Após cobrança de falta de Marcelo Costa, ele colocou o time de Joinville na frente 1x0. Festa da torcida catarinense. Placar suficiente para deixar o Joinville bem perto da classificação para a Série A do próximo ano. O time de Santa Catarina agora é líder da Série B do Campeonato Brasileiro. Outra partida que também interessou a equipe do Sampaio Correia na noite de ontem foi o jogo entre Luverdense e o Havaí. Léo fez o primeiro do time de Mato Grosso, 1 a 0 o segundo gol dos Catarinenses veio ainda no primeiro tempo. Outra vez Léo aparece para fazer Luverdense 2 Havaí 0. Finzinho da etapa inicial. Eduardo Costa, experiente, diminui para o Havaí, 2 a 1. Um. Mas no segundo tempo, Gilson confirma a vitória do Luverdense. Final Luverdense livre do rebaixamento 3, Avaí que desandou na Série B. Um, esse resultado deixa o Sampaio ainda próximo do G4. O Havaí é o último colocado do G4 com 52 pontos. Ainda ontem tivemos outros dois jogos. O Santa Cruz goleou o Vila Nova por 5 a 1. O Oeste venceu a Portuguesa por 3 a 0. Com este resultado, a Portuguesa está rebaixada para a série C do Campeonato Brasileiro.